Tá gravando, vai. Eita, mano. Não fez um coração? Faz uma manuela, vamos fazer aqui. Faz outro coração aí, mano, agora. Faz outro coração. Ó, faz e... seu mano, mano, assim. De mano, faz M de Matheus agora no outro, mano. Ih, mano. Jesus, o nome mais precioso, Manu. Vai lá, grandão, Manu. Falta um. N-U. N-U, mano. O N-U. Ah, então já tá pronto já, mano. Mano. Aqui, mano. Ah, mano.